Olá meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Coisa de Roça, sou Alex Brito. E hoje eu vim trazer um vídeo diferente para vocês. Vocês costumam, né, assistir os meus vídeos que eu posto mostrando as minhas plantações, mas hoje eu vou mostrar a plantação de um inscrito que através do nosso canal, do canal Coisa de Roça, ele plantou milho e utilizando as técnicas que nós ensinamos, está um milho muito bom e ele mandou esse vídeo depoimento para mim. Eu resolvi compartilhar com vocês porque eu achei importantíssimo, acho importantíssimo que as pessoas vejam que está dando resultado. E eu fico muito feliz quando eu recebo esses comentários, esses depoimentos. Eu leio comentários nos vídeos do YouTube, as pessoas dizendo que a sua plantação de milho melhorou muito, né, após começar a assistir os nossos vídeos. E quando eu recebo também esses vídeos que as pessoas mandam do plantio de milho, plantio de melancia, dizendo, né, que melhorou bastante, eu fico muito feliz. Porque o nosso canal Coisa de Roça, a nossa meta maior não é conseguir milhões de inscritos, não é conseguir milhões de visualizações. Essas são metas secundárias, mas a meta maior é fazer com que pessoas consigam produzir. Mesmo que uma só pessoa consiga produzir melhor, ou seja, incentivada a produzir através do nosso canal, nós já ficamos muito felizes com isso. Porque esse é o intuito, fazer com que pequenos produtores tenham condição de produzir mais, tenham condição de produzir melhor, esse é o mais importante. E também estimular pessoas a produzirem, né? Pessoas que talvez tinham desanimado porque não sabia a produzir. Então isso é muito importante. Inclusive, daqui a alguns dias eu vou fazer uma visita a um inscrito do canal que largou a cidade para poder plantar milho aqui na zona rural de Anagé. Então eu não o conhecia pessoalmente e agora eu passei a conhecê-lo pessoalmente agora e vou lá mostrar para vocês como é que está a roça dele. Mas daqui a pouquinho também eu vou deixar o vídeo desse inscrito, né, que mandou para mim, para vocês verem que coisa maravilhosa. Então esse é o intuito do canal, o objetivo está sendo atingido porque eu recebi depoimentos de várias pessoas que foram estimulados a plantar através dos vídeos do canal Coisa de Roça, a plantar milho, a plantar melancia, a fazer uma roça com variedades diferentes, né, de feijão, feijão andu, mandioca, milho, porque o produtor rural, o pequeno produtor rural, ele precisa ter um pouquinho de cada coisa para poder um ir suprindo o outro nos momentos que alguma cultura tem maior dificuldade ou tem falta, tem outra para poder suprir e ele não perder a sua renda. Então pessoal, veja só o resultado que deu do plantio de milho de um inscrito aqui do canal chamado Orlando. Que coisa maravilhosa, esse depoimento me emocionou muito, eu pedi permissão a ele para poder lançar no YouTube, porque eu acho muito importante que vocês fiquem sabendo também o que tem acontecido na vida das outras pessoas. Agradeço vocês por estarem sempre aqui no nosso canal assistindo os nossos vídeos. E se gostarem desse vídeo, se gostarem de mais um vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal, compartilhem os nossos vídeos, ative o sininho de notificações, porque isso é muito importante. Eu também quero ouvir os depoimentos de vocês, tanto me mandarem vídeos no WhatsApp, quanto nos comentários aqui dos vídeos. Então acompanhe o vídeo do nosso amigo Orlando, amigo inscrito, que é também aqui da Bahia. E pessoal, você vai ver que coisa maravilhosa. Bom dia, Alex. Quero te agradecer, Alex, que eu assisto sempre os seus vídeos aí e sempre procurando fazer do jeito que você fala aí, né? Aqui eu usei o Top Foss, ó. Aqui eu usei o Top Foss e o resultado tá aí, ó. Muito obrigado. Do mesmo jeito que você me ajudou, você deve estar ajudando muita gente, tá? E ó, essa variedade de milho aqui é a variedade de milho Feroz. Já tá começando a soltar a boneca, ó. Já tem boneca. Isso aqui foi plantado dia 8 de setembro. Deve estar com uns 47 dias, eu acho. E é isso. Muito obrigado. Do mesmo jeito que você está me ajudando, você ajuda muita gente. Porque ó, já tem duas bonecas.
Muito milho, o milho está muito bonito. Bati, foi plantado por top foz e bati ureia também. A única coisa que eu usei. Só que agora não estou encontrando mais o top foz. Aí de repente você me indica outro. Vou plantar aqui, ó. Nessa área e lá na frente lá também. Valeu, muito obrigado, Alex. Muito obrigado mesmo. Seu canal é show.